Eu estava me recordando da fundação do PSDB. Quero dizer que eu me sinto feliz, contente, por nós termos chegado até hoje e sermos, não só tantos, gente com tanta história e gente que colocou sua história a serviço do povo brasileiro. O PSDB fez o que disse que faria. Dada a situação caótica, não há outra expressão, a que as administrações recém-petistas levaram o país, nós temos hoje uma situação que se assemelha, mas é pior do que aquela que nós enfrentamos na década de 90. Porque, além da desordem financeira, além da completa incapacidade de gestão, criou-se o descrédito também. Criou-se o descrédito e uma onda de corrupção, como sem precedentes na história, não sei se só do Brasil. Mas isso tudo levou o povo a uma espécie de desilusão. Se todos os políticos são assim, então o quê? Bem, então a situação de hoje é mais grave, porque aquilo que foi mencionado aqui tantas vezes, que a esperança ficou abalada. Abalada, mas não enterrada. E o fato de nós termos vencido, como vencemos em tantas cidades, e inclusive com gente nova, mostra que a esperança continua latente no povo brasileiro. E que essa esperança tem um nome concreto. Ela se chama PSDB.